Quantidade de pessoas, é um volume bem grande, saiu tudo dentro do combinado, o tempo, o acionamento foi em torno de 2 minutos, o bombeiro foi acionado em 2 minutos, a escola toda foi evacuada em 2 minutos e 10 segundos e o bombeiro chegou em 7 minutos. O bombeiro saiu do posto Cachoeira, eles não sabiam da ocorrência totalmente, a gente acionou por telefone. Eles se equiparam e chegaram em 7 minutos. Então foi um tempo de resposta muito bom. Toda a escola está de parabéns.
só pedindo, se houver uma situação real, não saiam correndo, que é o risco de acidente. Vocês viram ali que é uma fumaça cheirosinha, mas na situação real a fumaça ela faz mal para os pulmões, para as vias aéreas, e saiam sempre caminhando a passos largos, como foi treinado em outras ocasiões. Eu agradeço o empenho de todos aí, das professoras, da diretoria da escola, só da Secretaria de Educação, Guarda Municipal, principalmente dos alunos aí. Estão de parabéns.